Olá, queridos. Um dia eu fui pregar numa igreja, aconteceu algo que eu fiquei apavorado. Dá uma olhadinha nisso aqui. Você deve pensar, o que é isso aí? Um monte de gente caindo, isso aconteceu uma vez, o que você sentiu, como foi? Às vezes você é uma pessoa religiosa e vai criticar, isso não é de Deus, isso, aquele outro. Queridos, eu estava pregando o evangelho numa igreja muito séria, estava pregando Jesus Cristo e a Bíblia, e de repente eu senti uma forte presença de Deus chegando, amém? E depois eu fiquei me perguntando, o que quer dizer? Eu não posso ficar de pé diante da tua glória, e descobri que existiam níveis de unção, e comecei a usar essa unção para despedaçar o jugo, como diz na Bíblia, e as pessoas começaram a ser curadas aos montes, curas instantâneas, batismo com o Espírito Santo aconteceram aos montes, e eu vi o que é ter um dom adormecido, como disse Paulo, e ser muito ativado. Gastei 370 dias da minha vida num monte de oração junto com a minha esposa, perguntando para Deus o que era isso, e nós tivemos muitas respostas. Hoje em dia nós treinamos pastores de 16 países e começamos um treinamento novo. Se isso é da tua área, se você ama a unção do Senhor, se você quer descobrir segredos que não dá para colocar em lives abertas para falar disso, muita gente criticando que não sabe o que é, amém? Por que que acontecem curas, batismos, libertação e tudo mais através da unção poderosa de Deus. Então, se é a tua área, eu vou deixar meu telefone aqui, você me chama que eu estou treinando pessoas apenas em lives privadas. Amém? E isso é para a glória de Deus. Tá bem? Deus te abençoe. Tchau, tchau.